Vai lá. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão no ombro. Macaco disse mão na barriga. Mão no joelho. Macaco disse mão na cabeça. Mão no ombro. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão no ombro. Macaco disse mão na cabeça. Mão na orelha. Não, ninguém foi. Tá, continua. Macaco disse mão na orelha. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão no joelho. Nossa. Mão na cabeça. Macaco disse mão no ombro. Mão na barriga. Saiu. Saiu. Macaco disse mão na cabeça. Mão na barriga. Macaco disse mão no ombro. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Mão no nariz. Saiu? Saiu. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na orelha. Mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão na orelha. Mão na cabeça. Macaco disse mão na barriga. Mão no joelho. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na orelha. Quase que deu uma piscada ali, né? Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na orelha. Macaco disse mão no nariz. Mão na boca. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na orelha. Macaco disse mão na cabeça. Mão no nariz. Mão na barriga. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na orelha. Mão no nariz. Mão na boca. Macaco diz mão na cabeça. Macaco diz mão no joelho. Macaco diz mão na barriga. Mão na cabeça. Você está se coçando. Macaco diz mão no nariz. Mão na barriga. Macaco diz mão na orelha. Macaco diz mão na cabeça. Mão no nariz. Mão na orelha. Macaco disse mão na boca. Mão na cabeça. Macaco disse mão na orelha. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão no pé. Mão na barriga. Macaco disse mão no nariz. Mão na orelha. Mão na cabeça. Mão na barriga. Mão no joelho. Mão na cabeça. Macaco disse mão na orelha. Macaco disse mão no nariz. Mão no olho. Deus, deu uma piscada. Que tristeza. 5h15 o padeiro passa, você levanta e vai lá e conta pra ele, tá bom? Falei, eu dei uma fisgada e daí fui expulso do coisa. Senta na rede. Aqui não tem choro nem café coado, vai. Macaco disse... Café coado. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão na boca. Mão no nariz. Macaco disse mão na orelha. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na cabeça. Mão na orelha. Macaco disse mão no joelho. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Mão na orelha. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão no nariz. Macaco disse mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão no nariz. Mão na barriga. Macaco disse mão na cabeça. Macaco disse mão no joelho. Mão na barriga. Macaco... De novo?